Tô gostando dela galopando. Eu tô gostando. Então vai. Boa, vem. Vai. Bora, vem. Vai. Bora, vai. Vai. Aí, ó. Então, e aí é outra situação. Bora, bora, bora. Ah, não. Todo mundo já sabe o que tem que fazer. Compete pra caralho. Joga junto, joga junto. Densidade lá em cima! Correr pra caralho! Define o jogo, rapaziada. É importante hoje, mano. Define o jogo, velho. Posição, energia. Bora, energia boa no campo. Comunicação, todo mundo se ajudando pra caralho. Tá certo? Vamos buscar isso daí como equipe, como grupo. Beleza? Vocês merecem uma resposta na competição pelo que vocês estão trabalhando. Então vambora. Todo mundo sabe o que fazer, rapaziada. Todo mundo sabe, rapaziada, a sua responsabilidade, mano. É cada um, rapaziada. É colocar o coração no bico da chuteira, mano. E ir pra dentro de campo, rapaziada. Doar tudo, mano. É se entregar ao máximo, rapaziada. Quando a gente sabe, quando a gente se entrega dentro de campo, mano, não dá pra ninguém, rapaziada. Quando a gente joga o nosso futebol bem jogado, todo mundo organizado, rapaziada, as coisas dão certo pra gente, rapaziada. Então vamos com Deus, mano. Vamos com raça e vamos buscar esses três pontos, caralho. Vamos, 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 vamos. 0, 1, 2, 3. Pai nosso que é no céu, santificado seja o nosso nome. Essa é a maior, a gente vinha de uma derrota pro Santos e aí a gente precisava ganhar para classificar e graças a Deus a gente conseguiu mais um passo, porque tem mais um jogo lá contra o Atlético e sim, se a gente passar lá a gente classifica no Brasileiro Sub-20. E eu queria parabenizar vocês porque vocês colocaram em prática um plano estratégico que não foi fácil, não era fácil, vocês fizeram muito bem e nos momentos que não encaixou, vocês compensaram com a pele e com o coração, que é assim que tem que ser. É um bonito jogo mesmo, bonito comportamento, e aí fomos premiados, não só com os três pontos, mas foi o primeiro jogo que a gente não sofreu gol no campeonato. Tá bom? Parabéns aí de coração. É, agora, rapaziada, seguir tranquilo, trabalhar pra caralho durante a semana, mano. Não dá brecha, não vamos dar erro, rapaziada. É uma semana muito importante, mano. A gente ir lá jogar bem pra caralho, rapaziada, e se Deus quiser conseguir a classificação. Vambora, valeu? Bora! Bora, bora! Santa Maria, Jesus, o lugar classificado, agora nós vamos Boa! Bora, parceiro!